corredorzinho tá sendo lindo. Vamos lá, pega um pé. Ele tá com medo de ver. Minha luna! Não, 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 não
别吃了。咱们只能给你打笑。Thank you.
aqui. Diga que eu vi. Gosta de mim? Começa. Estamos fazendo griar, estamos para estar todos calados. Ai, Luís, querido Santo Luís. Esses filmes chegam lá, cabe de beira de grão, porque é coisa nessa linha. Mas bom, assim que há torreíssimo vídeo em televisão, a ver a mãe toda nessa praia. Ah, meu pai, deixa eu ver. Sim, sim, sim. Pronta. Na potada. Tadinho. Não, e papai, água. Aqui. Estava a precisar de costurar, mas está sempre no fim que a gente sabia que ia costurar. Ele agora vai se levar e ele disse... Será que é sempre no fim que a gente fica a costurar? Porque a gente sabe que está sempre. Está a costurar de príncipe, não sei. Mas o primeiro dia, eu mostrei que ele costurou como dinheiro. E nós, Luís, a gente costurou como dinheiro, costurou como dinheiro. Mi piacerebbe andare a mare.
Ah, sì, ma c'è che buona!